Bom dia para você, vamos lá para mais uma transmissão. Você está no DMTV, a sua TV na web. Um forte abraço para você, amigo internauta que nos acompanha aqui no dmtv.com.br, o nosso site e o nosso canal no YouTube DMTV. Também nas nossas páginas, nas redes sociais, no DMTV Online no Facebook e o DMTV Goiânia no Instagram. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. É o Campeonato Mundial Universitário de Futsal 2016. Neste momento, perfilados em quadra, Ginásio Goiânia Arena, Goiânia, temperatura agradável na casa aí dos 21 graus. Maravilha, favorecendo o futebol. De um lado, República Tcheca, de outro, Rússia. No momento em que termina o hino do evento, os universitários do mundo inteiro participando desta competição. Na verdade, são 16 seleções representadas por 22 equipes. Forte abraço para o nosso colega aqui da TV Brasil Central, seja muito bem-vindo. Muito abraço também ali para o Solimar, parceiro da irmão de Solimar. Qual é o nome do seu irmão, Solimar? Cleomar Fernandes, cinegrafista da TV Brasil Central. Solimar é o nosso cinegrafista ali do Diário da Manhã. Ao meu lado aqui, o André Jorge, o violento na técnica da internet, é o cibernético. E ao meu lado, daqui a pouco, chegando para comentar, Ricardo Fontenelle. Vamos para mais uma transmissão ao vivo aqui no DMTV, a sua TV na web. As duas seleções já estão prontas, daqui a pouco a bola rola. E a gente vai mandando bem. Sim, Solimar. Vamos lá então, vamos pro jogo. Arbitragem ali definindo quem vai ficar de um lado da quadra. Os mascotes ali do evento. Que isso, hein? Olha lá, que coisa maravilhosa. Vamos pro jogo. De um lado a Rússia, goleiro 1, Dmitry, 2, Andrei Skolov, 3, Alexander, 4, Nikita, 5, Davidov, 6, Nikolai, 7, Zabolonkov, 8, Yamar, 9, Rubslan, 10, para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, o mundo de olho em Goiás. Você de olho nos melhores do mundo. Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho.
Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, um mundo de olho em Goiás. Você de olho nos melhores do mundo.
Olá, então. Tivemos um probleminha técnico aqui na nossa transmissão, mas já está tudo resolvido, já estamos de volta. Faltando 10 minutos 22 segundos para o término do primeiro tempo. A seleção da Rússia vai vencendo a República Tcheca pelo placar de 1-0. Resultado, Ricardo Fontenelle, já comenta comigo, seja bem-vindo. Vamos aguardar esse ataque aí da República Tcheca que não deu em nada. Resultado esse que botaria aí a Rússia na grande decisão do Campeonato Mundial Universitário 2016. Bom dia, Ricardo Fontenelle. Bom dia, Rondinelli. Bom dia a todos os internautas que acompanham a gente. Tivemos aí um pequeno problema com o áudio, mas já estamos de volta, né, Rondinelli? Faltando agora 9 minutos e 55 segundos para o fim da primeira etapa. A Rússia aí, que não é superior no jogo. Toca a bola, mas no meu modo de ver, não é superior no jogo. Está tendo mais objetividade a seleção da República Tcheca, porém não obteve êxito ainda em fazer o gol. Vai chegando aí, vai equilibrando o jogo a Rússia aos poucos. No primeiro 5 minutos foi de domínio da República Tcheca, foi domínio tcheco. E a Rússia foi crescendo no jogo, fez um gol com o Artem. E agora está aí, o jogo mais equilibrado nesse momento. As duas seleções jogando de igual para igual, não tem nada decidido. Só lembrando que quem vencer aí faz a grande decisão contra o vencedor de Brasil ou França. E a República, a Rússia toca a bola ali na quadra defensiva. Tentou lançamento, quem vai chegar na bola foi a marcação. Bola recuada para o goleiro Martim, número 14 ali é o goleiro Martim. Vamos posicionar as duas seleções em quadra. Camisa número 13 aqui da República Tcheca é o Michel, ou Michael, como queira, Michel Rowley. Quem tá com a bola ali é o número 10, olha o passe de calcanhar. A arbitragem pegou a saída de bola. Camisa número 10 é o Thomas Vanuk. O número 2 é o Jan Kremer. E o outro jogador lá do outro lado da quadra, o número 6, que é o Matei. Aí descendo ali. A arbitragem parou o jogo ali, favorecendo a República Tcheca. Obrigado você, internauta, que nos acompanha no dmtv.com.br, no nosso canal no YouTube. Obrigado pelo carinho da audiência, carinho esse acompanhando, pessoal interagindo nas nossas redes sociais, perguntando aí se não teria o áudio. Obrigado por esse interesse, obrigado por essa preocupação, sinal que o pessoal nos acompanha mesmo. Muito, mas muito obrigado mesmo pra você. Tá tudo organizado agora. Essa é a Rússia ali, roubada de bola. Agora vamos posicionar a seleção russa, que tem como camisa 10 o Artem, que foi o autor do gol. O 9 é o Ruslan. Jogadores conhecidos, pelo menos aqui no Mundial. Aí tentava ali o Artem, a bola acabou indo para o fundo, reposição, bola para o goleiro Martin. O número 5 russo ali é o Davidov. E o número 7, Zabolonkov. Tá massa falar os nomes aqui, viu? Coisa linda de se ver. Olha a República Tcheca! Perna esquerda na bola. Quem meteu a canhota ali foi o Rowley, dando trabalho para o goleiro russo. Quem tá no gol hoje não é o Dmitry, é o Ilya. Esse ali é a República Tcheca, já tá com a bola. Reposição de bola russa. Na verdade, é a República Tcheca mesmo. Camisa número 10 ali. Já deu um grito ali. É o Thomas Vanuk. Tentou por cima. Sobrou fácil pro goleiro Ilya. Você está no DMTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário 2014. Organização Federação Internacional do Desporto Universitário. Confederação Brasileira do Desporto Universitário. Com o apoio da Federação Goiana do Desporto Universitário. SEDUCE, Secretaria de Estado de Educação, Cultura e Esporte, Governo de Goiás. Aí tentando descer ali pela bola alçada, muito forte, não conseguiu chegar o Patrick, camisa número 3 da República Tcheca. Toca a bola na quadra defensiva Rússia, de um lado para o outro, peças novas já em quadra. Número 4, Nikita, capitão, entrou. Entrou muita gente, quem está com a bola ali é o 15, o Ivan. Voltou um pouco mais atrás. Ivan com a bola. Vai atravessar do outro lado? Sim, para o Serguei. Serguei devolveu ali no Ivan, que já toca no capitão.
tentava ali o capitão número 4, o Nikita. Muito forte a bola esticada para o Nikolai. Lateral bola, reposição para a República Tcheca. Está na posição ali para fazer a reposição, Pavel. Número 5 da República Tcheca. Um pouco mais atrás recebeu o Patrick. Tentou o lançamento um pouco mais na frente, uma bola mais esticada. Não deu para chegar ali o David Jost. Lateral bola, reposição russa, no momento em que os jogadores franceses já estão aqui na quadra do ginásio Goiânia Arena, onde daqui a pouco teremos a outra grande semifinal. De um lado, a França, de outro, a amarelinha, seleção brasileira. E olha a Rússia chegando! Tentava ali o capitão Nikita, bateu! Esperto, camisa número 14, Martim. Já tocou ali atrás, soltou a bomba. Disputa de bola um pouco mais atrás ali, tirou de cabeça o número 3 da República Tcheca, que é o Patrick. Você está no DMTV, a sua TV na web. Toca a bola! Lateral cobrado com destreza, rapidez, quem estava ali era o Nikolai. Rolou uma bola marota para o Ivan, que bateu, ela passou à direita do goleiro Martin. Quase o segundo gol russo aqui no ginásio Goiânia Arena. Jogo muito movimentado. Daqui a pouco a gente faz uma pausa para o comentário do Ricardo Fontinelli diante do que está acontecendo nesta partida e as seleções que já vão se posicionando para a próxima semifinal, que é a seleção brasileira contra a França. Desce a República Tcheca. Tentou ali já a recuperação da Rússia. Quem recuperou para a Rússia foi o Ivan. E pela República Tcheca quem estava ali brigando era o Pavel. Lateral, David Drozdov. David Drozden. Atenta ali no campo defensivo. A quadra defensiva russa. Passou a linha que divide a quadra, mas acabou não dando em nada. Tranquilidade ali para o goleiro Ivan. O Ilia. Ilia, o goleiro russo. De um lado para o outro, faz a intervenção. Rússia toca bola na quadra defensiva. De um lado para o outro, vai para cima. Tentou ir para cima ali o número 6, Nikolai, não deu em nada. Quem estava na marcação era o Davi Jost, da República Tcheca, lateral para a Rússia. Se apresentou para receber e recebeu o camisa número 15, Ivan, da Rússia. Já tocou na frente, brigou no meio de dois, perdeu, ganhou ali, era o Sergei. República Tcheca vem, quem sabe agora a tabelinha. A tabelinha rápida pela direita, o camisa número 7, o David Jost, tentava... Uma tabela rápida, não conseguiu, no momento em que pede tempo. Pedido de tempo ali solicitado pelo técnico da República Tcheca, o David Irit. No momento então que vamos para ouvirmos aqui o primeiro intervalo e daqui a pouco volta Ricardo Fontinelli com seu comentário. Vamos para um breve intervalo, daqui a pouco a gente volta com muito mais. Você está no DMTV, a sua TV na web. Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, o mundo de olho em Goiás. Você de olho... Voltamos com a transmissão ao vivo. Ricardo Fontinelli, intervalo de jogo, pedido de tempo aí. Daqui a pouco você vai falar, reposição, mas já pode falar. Vamos ver se olha escanteio para a República Tcheca ali. Quem vai chegando para a cobrança é a camisa número 7, o David Jost. Posicionado na frente dele, o Dobondov. Já fez o cruzamento, vai pegar de primeira. Quase pegou a câmera exclusiva ali da transmissão do Esporte Interativo. Ricardo Fontinelli, a sua opinião até agora. Na minha opinião, um jogo muito equilibrado, as duas seleções aí tocando a bola, se estudando, provavelmente vamos ter um segundo tempo bem melhor. Beleza, pouco tempo para comentar porque está movimentado o jogo, daqui a pouco Fontinelli com sua opinião. A Rússia toca no campo, na quadra ofensiva agora, transpôs a linha que divide a quadra, recebeu ali o Jan Kovacic, tocou do lado, quem recebia ali era o camisa número 10, o Thomas Vanuk, e é ele quem está na bola, tiro de canto, já cobrado. Com deficiência. O microfone é seu, Ricardo Fontinelli. Dê sequência. Então, as duas seleções se estudando aí nesse primeiro tempo. A Rússia teve a felicidade de marcar um gol logo no início do jogo, mas isso não tirou a República Tcheca de forma alguma da partida. Pelo contrário, jogou a República Tcheca mais para cima, ficou mais ofensiva. A Rússia não começou muito bem, equilibrou o jogo depois, e agora a República Tcheca marca mais a pressão à seleção da Rússia. Beleza.
Então tá aí, o Ricardo Fontenelle com sua participação, fazendo um raio-x daquilo que está acontecendo. República Tcheca até tenta, inclusive vem pro ataque agora. Tá ali com a bola, o camisa número 10. Era o Thomas, Thomas Vanuk. Tentou uma tabelinha rápida ali. Tava na bola o Matic, mas o contra-ataque é russo. Quem sabe agora? Vai sair mais um! O passe foi perfeito, o contra-ataque foi rápido. O Pavel deu no meio, camisa número 9. Jan Novakovic. Não, na verdade foi o Ruslan, Artem Ruslan. E ele bateu pra fora, perdendo a oportunidade clara. Poderia ser o segundo gol russo, Fontenelle. Perdeu uma grande oportunidade, a seleção russa desceu no contra-ataque, contra-ataque rápido, foi bem eficiente ali, até chegar no Ruslan. Ruslan chegou pegando ela de primeira, pegou ela no alto, tinha marcação ali de um tcheco, acabou jogando ela pra fora, perdeu uma grande oportunidade, vem de novo a Rússia. E vai descendo, soltou o pau, soltou o porrete, soltou a bomba ali, o camisa número 9, o Ruslan. Você está no DMTV, a sua TV na web. Vai lá, dá aquela fortalecida, obrigado pelo carinho da sua audiência, internauta, no dmtv.com.br, o nosso canal no YouTube. Daqui a pouco a gente comenta mais, porque desce a República Tcheca. Vai tentar a intervenção ali, o lateral, ao ala direito, o John. De um lado para o outro, voltou no John Kramer. Um pouco mais atrás, recebeu ali o Natej. Já pegou a bola ali, colocou de braço do braço, já bateu o Thomas Manucci. Número 2 aí é o Jan Kramer. Já viu ali, olha que jogada de efeito, acabou não dando certo. No contra-ataque russo, tava na bola ali o Ruslan. Acabou recebendo a falta. Quarta falta da República Tcheca, faltando 3 minutos 19 segundos para o término do primeiro tempo. A Rússia vence com o gol do camisa número 10, Harten. Vai se levantando ali lentamente, jogador da República Tcheca, que é o Michael Rowley. Já levantou. Escuta o áudio ambiente aí dos caras, rapaz. Vai tentar entender. Na barreira da República Tcheca, o Jan Kremen. Na bola para a cobrança, o camisa número 5, o Davidov. Vai para a cobrança, a Rússia na bola. Opa. Soltou um porrete. Ih, rapaz. Recuperou ali, hein? Porque a bola pegou no jogador russo. Ih. Olha o goleiro ali, ó, o lançamento ali. Vai tentar a República Tcheca, avançou. Intervenção do Davidov impedindo o contra-ataque da República Tcheca. Tem tiro de canto. Já cobrado. Ajeitou um pouco mais atrás aqui, quem chegou foi o Matej. Dividiu bola, venceu. Olha a República Tcheca chegando. Deu um carrinho ali, o Artem mandou pro canto. Bola foi para o fundo, tiro de canto para a República Tcheca. Thomas Vanuk na bola. Vai pra cobrança, tem um pouco mais atrás ali, olhou, tocou. O que a arbitragem tá pegando ali? Fontenelle. O que ele pegou ali? Pegou uma falta, fora do lance. No momento em que esse sinal que você ouviu aí foi porque é a quinta falta. Tínhamos isso lá em Anápolis? Não tinha, né, Fontenelle? Lá em Anápolis tinha um aviso bem mais agradável do que esse aqui do Goiânia Arena, Fontenelle. Bem mais discreto. Desce a Rússia. Aí vencendo pelo placar de 1-0. Tava com a bola ali, o camisa número 4, Nikita. É o capitão da equipe. Já deu no Serguei. Serguei para Nikita, atravessou do outro lado, chegou para receber, pediu, já tá com ele. Era o camisa número 15 ali, o Ivan, mas que passe torto que ele tentou no ataque, acabou não dando nada. República Tcheca, reposição de bola. Ih, rapaz, engrossou o caldo ali, o Matej Stovek. Deu um passe para trás, a bola foi para lateral. E que isso, hein? Errar um passe de 10 metros, reposição bola russa, já cobrada. Sobrou com tranquilidade ali pelo Nikolai, voltou no goleiro Ilia. E o jogo segue. Rússia no ataque vencendo por 1-0. Tentava o toque ali, ficou na marcação do Jan Kramer. E você está no DMTV, a sua TV na web. Um forte abraço para você, internauta, dando continuidade. Vai lá nas nossas páginas, nas redes sociais, no dmtv.com.br, o nosso site, no YouTube DMTV, no Facebook DMTV Online, no Instagram DMTV Goiânia, Campeonato Mundial Universitário 2016. Você não perde nada aqui no DMTV, a sua TV na web. A Rússia ali tocando bola na quadra defensiva. Serguei já ajeitou uma canhotaça!
Que sapatada do Nicolai! Perna esquerda na bola, houve um desvio no meio do caminho, não! É escanteio ou não? Que porrada! Fontenelle. É, se não é o goleirão da República Tcheca, tá bem atento agora, tinha saído o segundo gol russo. Escanteio sempre perigoso aí pra Rússia. Ele na cobrança, Nicolai, bateu. Tentou tirar ali, acabou não conseguindo. Sobrou com o Serguei, que já deu um pouco mais atrás. Vai tentar o chute o Ivan. O Ivan tentou, ela foi desviada. Outro tiro de canto, favorecendo a República Tcheca. Favorecendo a Rússia. Em desvantagem a República Tcheca. Vence por 1-0 a Rússia. Gol do camisa número 10, Artem. Já cobrada a bola ali, sobrou. Tira de qualquer maneira. E olha o contra-ataque da República Tcheca. No pé dele, tocou na frente. Seria um passe perfeito, Ricardo Fontenelle. Que bola essa do número 6 aí, o Matej. É, ficou no quase agora a seleção da República Tcheca, mas segue atacando aí, faltando 1:26 para o final do primeiro tempo. Acabar o primeiro tempo, a República Tcheca tem posse de bola, uma cacetada de canhota do número 13 ali, o Mitchell Rowley, que não deu em nada, reposição, bola para o goleiro Ilia. Bola já em jogo, Rússia toca a bola na quadra defensiva. De um lado o Serguei, de outro o Ivan. Ivan deu na bola. Recuou um pouco mais atrás pro Nicolai, apareceu o capitão ali, o Nikita, foi ele quem teve a bola. Olha que giro, vai bater, vai bater, vai bater, ela tocou na trave. Houve o desvio, já foi pro tiro de canto, o jogo é rápido, segue rápido, outra porrada. Dominou, olha o gol, pelo amor de Deus, eu vou te cantar um negócio, que jogo eletrizante. Ricardo Fontenelle, ele meteu uma letra ali e ia assinando com caneta de ouro, Ricardo. Rapaz, ia fazendo um belo gol agora o Serguei ali da seleção russa. E a Rússia que vai mostrando a cara já nessa fase final de campeonato mundial, Universidade de Futsal, Rondinelli. A Rússia que revezou bastante os atletas aí nos jogos da primeira fase, nas quartas de final também revezou bastante. Hoje ela já vai mostrando a cara dela, mostra o seu quarteto principal aí, que ficou quase o tempo inteiro em quadra. É, o Serguei, o Ivan, o Nicolai e o capitão Nikita, né? Então a Rússia aí mostrando sua verdadeira cara. Assim como a seleção brasileira ontem ficou bastante tempo com alguns atletas em quadra, acabou que quem a principal troca notada pelo menos por mim ontem foi do goleiro Careca pelo Luan. E a seleção russa tá aí, mostrando que quer ir à final, é uma das favoritas do Campeonato Mundial Universitário de Futsal e tá mostrando futebol pra isso. A República Tcheca não se rende, vai pra cima, marca certo, tá em desvantagem aí no placar, mais 1-0 no futsal, Rondinelli, não é muita coisa não. Prova disso foi ontem, quando chegamos aqui no ginásio Goiânia Arena como espectadores, a seleção brasileira perdia por 1-0. No momento em que nós chegamos aqui no ginásio para acompanhar, a partida acabou 5-3 para o Brasil, que chegou a estar perdendo pelo placar de 3-1. Reposição, bola russa no ataque, faltando 1 minuto, 1 segundo para o término do primeiro tempo. Atira ali de qualquer maneira, a República Tcheca afasta a bola, tira o perigo. Lateral, bola pertencendo à seleção russa. Na verdade, houve um desvio pertencendo à República Tcheca. Já tocou ali atrás. Matej. Tentou uma infiltração ali, acabou não dando certo, um passe mais em profundidade. E a Rússia vem com o Ivan. Já pôs do outro lado para o Serguei. Serguei para o Ivan, bola no meio, os dois tocam. Já para o Nicolai, vai dar uma bomba? Não, tocou do outro lado. A Rússia gira a bola de um lado para o outro. Já no pé do Nicolai, tem o Serguei aqui embaixo, é ele quem recebe. A marcação forte ali do camisa número 5, Pavel. Perdeu a bola, a República Tcheca vem no contra-ataque, vai no mano a mano. Puxou pro lado errado. É estranho. Percebo uma certa lentidão nos jogadores europeus. Pelo menos esses que estão se apresentando aqui. Olha lá o arbitragem conversando, Fontenelle. Acabou, chega. É, tá dando uma ordem ali pro atleta da República Tcheca parar de reclamar nesse finalzinho de primeiro tempo, Rondinelli. O Drazdov, camisa número 4, estava ali tomando uma duraça. E já ia pro contra-ataque, já ia, sairia na cara do gol Ricardo Fontenelle. E cartão amarelo pro capitão Nikita. Cartão amarelo muito bem aplicado pro capitão Nikita. Ele que fez a falta ali, matou o contra-ataque da República Tcheca. Contra-ataque que vinha com perigo. Faltando agora 13 segundos para o fim do primeiro tempo, Rondinelli. Faltando 13 segundos para o término do primeiro tempo e tem uma ótima oportunidade de bola parada. A República Tcheca nos pés do Michael Rowley. É canhoto, vai pra cacetada, tocou do lado, já chegou, bateu. Ele quase caiu nesse chute aí, Fontenelle. Vou te contar um negócio, viu? Chutou com a bola, furou,
Vai acabar o jogo, vai acabar o primeiro tempo, a Rússia ainda tem um contra-ataque. Parou no peito do goleiro Martim. Na verdade era ele mesmo. Número 14 ali, o goleiro Martim. No momento em que termina o primeiro tempo. E daqui a pouco a gente volta com os comentários, porque agora a gente vai para um breve intervalo. Você está no DMTV, a sua TV na web. Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, um mundo de olho em Goiás. Você de olho nos melhores do mundo. Voltamos ao vivo, você está no DMTV, a sua TV na web, Campeonato Mundial Universitário de Futsal 2016. Você não perde nada aqui no nosso site dmtv.com.br, o nosso canal no YouTube, DMTV no YouTube, no Facebook o DMTV Online e no Instagram DMTV Goiânia. Obrigado, internauta, obrigado pelo carinho da sua audiência, é por você que nós estamos aqui, é por você que nós fazemos acontecer o esporte especializado em Goiás. Eu sou o Rondinelli Dantas, vou com você até às 18 horas, enquanto tiver rodada. Daqui a pouco teremos Brasil e França, a outra semifinal. Nesta semifinal, a Rússia vai vencendo a República Tcheca e vai garantindo a sua vaga na finalíssima. Ricardo Fontinelli, um parâmetro do que foi desse primeiro tempo, um panorama para a gente ir para o intervalo. Então, Rondinelli, primeiramente só respondendo aqui o Idemar, que está acompanhando a gente aí pela DMTV no YouTube, ele está perguntando sobre os jogos de amanhã. O Idemar, é o seguinte, amanhã tem alguns jogos antes, na parte da manhã, ao meio-dia a gente tem a final do feminino, e às 2h15 a gente tem a final na categoria masculino. Agora falando aqui sobre o jogo, a Rússia soube aproveitar melhor as oportunidades que teve. Chegou com mais perigo, chegou com mais objetividade, só que isso não quer dizer nada, porque a seleção da República Tcheca está muito bem postada em quadra, está marcando certinho, está atacando bem também, levou perigo ao gol do goleiro da Rússia, o William, né? Então, assim, o jogo está aberto, está totalmente aberto, o placar prova isso, está 1-0 para a Rússia, mas não tem nada decidido. Como eu falei, no meio do primeiro tempo, nós vamos ter um segundo tempo bem melhor, um segundo tempo bem mais agitado aí entre República Tcheca e Rússia. Agora um detalhe, ô Rondinelli, que daqui a pouco a gente tem a transmissão de Brasil e França, os franceses ontem estavam torcendo para os alemães. Será que eles estavam com medo do Brasil? Não tem como correr não, o Brasil virou o jogo, daí daqui a pouco tem a transmissão aí de Brasil e França, mas por enquanto a gente vai ficar aqui com o segundo tempo de Rússia e República Tcheca. Um bom jogo, um jogo de alto nível aí do futsal mundial. Realmente, ontem na vitória da seleção brasileira por 5-3 de virada em cima da República, em cima da Alemanha, os franceses estavam nas arquibancadas aqui do ginásio Goiânia Arena torcendo contra a seleção brasileira. Só que o tiro saiu pela culatra. Au revoir! Au revoir, meus amigos. Daqui a pouco será a vez de vocês. Vamos para um breve intervalo. Daqui a pouco a gente volta com muito mais. Você está no DMTV, a sua TV na web.
And you know who are this? I love to give it. No, I'm English. This guy? Nobody can say me. Thank you.
Tudo bem, voltamos ao vivo. Você está no DMTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário 2016. A República Tcheca vai enfrentando a Rússia e vai perdendo pelo placar de 1-0. Vamos para mais 20 minutos para definirmos aí qual será o primeiro finalista do Campeonato Mundial Universitário 2016, Ricardo Fontenelle. Até agora vai dando Rússia. Na sua opinião, permanece assim? Eu vou arriscar, Rondinelli. O jogo está muito aberto, mas eu vou arriscar. Na minha opinião, da República Tcheca. Vamos ter uma virada aí nesse segundo tempo. Eu sou obrigado a discordar frontalmente do Ricardo Fontenelle, na minha opinião, não pela vantagem no placar, mas pelo que apresentou a República Tcheca. Não foi nem pelo que fez a Rússia. Foi pelo que apresentou a República Tcheca. Não teve nenhum ataque efetivo até agora. Tem deixado a desejar de uma forma amarga. Não acredito no poder ofensivo dos tchecos, não. Mas vamos para mais um tempo. 20 minutos. Obrigado, internauta. Vai começar o segundo tempo. Você está no DMTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário 2016. Aí será do pontapé ali, quem tá na bola é o camisa número 17, o Serguei. Do lado dele, número 15, Ivan. É a base da seleção russa. Lá do outro lado, o capitão, o Nikita. E aqui um pouco mais atrás, o número 6, o Nikolai. E a bola tá valendo, tá rolando bola. Ginásio Goiânia Arena. Já tocou ali, já tentou uma bomba. Tava atento, Martim. Muito bem, vamos lá. A Rússia vem, já tentou ali. Tava na bola o capitão. Número 4, Nikita. Se bananou com a bola. Foi pela linha de fundo, reposição, bola para a seleção da República Tcheca. O goleiro Martim ali mais do que rapidamente, tem pressa. Recebeu o Matej. Tocou um pouco mais atrás ali, já tá com a... Ô Ricardo Fontenelle, é disso que eu tô falando. A pouca eficiência da República Tcheca é que assusta. Não fica com a bola nos pés e a Rússia vem. Vinha. Porque chegou ali tirando camisa número 2, Jan Kramer. Daqui a pouco você comenta sobre isso. A incapacidade da República Tcheca de ter o domínio de bola, de ter a posse de bola. Na minha opinião, Rondinelli, a República Tcheca pode aí vencer o jogo, como eu falei, que eu arrisco numa virada da República Tcheca, porque tá girando mais os atletas e tá descansando um pouco mais seus atletas. Enquanto a Rússia tá com o quarteto principal, que já acaba as pernas. Na hora que acabar as pernas, gira o quarteto. E veio ali, tentava a intervenção pela esquerda. O toque do número 4, Nikita, para o Serguei. Ele bateu de canhota, ela saiu à esquerda do goleiro Martim. Permanece o placar, a Rússia vai vencendo por 1-0. Oh, agilidade ali do lateral, do ala direito, Jan Kramer. Quem tá com a bola é o número 10, Thomas Vanuk. Já voltou nele, Thomas Vanuk pro Kramer. Opa! 6 dias e 4 noites para marcar a falta, foi o que a arbitragem demorou. Essa falta em cima do camisa número 10, tcheco, Thomas Vanuk. Você está no DMTV, a sua TV na web. Obrigado pelo carinho da audiência, internauta, nos acompanhando nas nossas redes sociais, nosso canal no YouTube, no dmtv.com.br, no Facebook, DMTV Online, no Instagram, DMTV Goiânia. Vai descer na República Tcheca! Tabela rápida ali pela ala direita. Acabou chutando prensado, mascado Jan Kramer, bola foi para o canto. Reposição, bola da República Tcheca, que já voltou com mais vontade, confirmando aquilo que o Ricardo havia dito. Tá na bola ali o Michael Rowley, tentou o cruzamento. Oh, que gracinha. A bola atravessou toda a extensão da quadra, extensão lateral. E acabou saindo para lateral. Já tocou a bola ali a Rússia. Pede aqui Nikolai. A bola foi pro Serguei, agora sim Nikolai. Atravessou do outro lado pro Ivan. Ivan pro Serguei. Serguei no Nikolai, toca a bola na quadra defensiva. A seleção russa que vence por 1-0. De um lado pro outro, toques rápidos. E agora sim, já tentou a intervenção. E com a marcação, vai bater, o gol! O gol da Rússia!
decisão, destreza e oportunismo do camisa número 17, Serguei, foi lá, balançou a rede do goleiro Martim, que nada pôde fazer. E agora tá aí se inscrevendo, primeiro finalista, faltando 17:58, Ricardo Fontinelli. Vou te contar um negócio, viu? Agora vai, 2-0 Rússia. 2-0 Rússia, na falha ali do marcador, o Jan. Ficou no chão com o drible do Serguei. O Serguei que é grande, não tem tanta agilidade assim, não tem tanta habilidade assim pra driblar. Mas deu um corte ali desconcertante no Jan, que ficou caído lá. O goleirão nada pôde fazer, a bola foi no canto esquerdo dele. Agora a Rússia tem 2, a República Tcheca tem 0. Mas eu não sei não, Rondinelli. Não acabou ainda não. Não mesmo, faltando 17 minutos 30 segundos para o término do jogo, outra falha ali, só que olha rapaz, tá brincando de falhar ali atrás o sistema defensivo tcheco que agora desce, descia pela ala direita ali, já acabou perdendo bola, recuperação russa, foi pro drible, pedalou, partiu para cima, o capitão Nikita já voltou ali com o Serguei e autor do segundo gol, a bola não saiu não, tá em jogo, ih rapaz, bola pro mato. Que o jogo é de campeonato. Você está no DMTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário 2016, organização Federação Internacional do Desporto Universitário, Confederação Brasileira do Desporto Universitário, com apoio da Federação Goiana do Desporto Universitário. SEDUCE, Secretaria de Estado e Educação, Cultura e Esporte, Governo de Goiás. República Tcheca, vai descendo ali pela... tocando bola no campo já ofensivo, transpôs a linha que divide a quadra, vai voltar, voltou um pouco mais atrás, driblou, não pode perder aí não, nem brinca em perder aí. Atravessou a bola de um lado pro outro, olha lá, olha o que eu acabei de falar, Nicolai, viu, entrando livre, vai tentar ali o... Ah, que é isso, o passe ali do Zablonkov. Chegava o camisa número 10, o Artem, mas a bola foi nas costas, hein, Ricardo? Foi nas costas, Rondinelli, e agora é a hora da onça beber água. Teve que trocar aí o quarteto, a seleção russa. Esse quarteto já ficou bem nítido, que é o segundo quarteto da Rússia. Se a República Tcheca quiser alguma coisa, é agora. Então vamos atualizar o nosso internauta desse novo quarteto. Vamos lá. Camisa número 9 ali é o Ruslan. Esse que tá com a bola, que chegou ali batendo, vai tentar o gol. Era o camisa número 5, que é o Davidov. Desce a República Tcheca, daqui a pouco a gente conclui. A República Tcheca na trave! Na trave, o chute ali. Quem tava na bola era o David Jost. Ricardo Fontinelli vai ter sorte para dar azar lá na República Tcheca. É uma grande oportunidade, é como eu falei. Esse é o momento e agora vem o goleiro Linha. Agora sim, agora vai pegar fogo. O Matej tá no gol, goleiro Linha ali. Toca de um lado pro outro. Vai pro jogo, a República Tcheca ainda dá esperança, olha o jogado agora, vai pra trás, bateu! Defendeu, olha o gol! E o golaço do goleiro, meu Deus do céu! Eu vou te contar um negócio, o terceiro gol da Rússia! Foi de uma destreza, de uma habilidade, de uma interação total, intimidade com as redes, no contra-ataque. Mal aproveitado o contra-ataque tcheco com o goleiro Linha. A Rússia não teve nada a ver com isso e ele foi lá. Iria! Fundo da rede, Rússia marca seu terceiro gol. Ricardo Fontinelli. Agora a vaga foi pro brejo, meu amigo. Não foi não, Rondinelli. O goleirão Ilha aceitou um belo chute, mas tá em aberto, 3-0, goleiro Linha, as duas seleções se conhecem, jogam lá na Europa praticamente os mesmos campeonatos e vem descendo a República Tcheca. Não acabou ainda. Acabou mesmo não. Vai tentar ali de longe? A bola se perdeu pela linha de fundo. DMTV, a sua TV na web. Forte abraço pra você, internauta, bombando o nosso canal no YouTube, bombando as nossas redes sociais, as nossas transmissões. Muito obrigado mesmo pelo carinho da sua audiência. Daqui a pouco a gente começa a mandar aquela sequência de abraços pra você que nos acompanha e nunca nos deixa na mão. E é por você, internauta, que a gente faz essa transmissão, valorizando o esporte especializado. Vai ali a República Tcheca, tenta pela direita, acabou ficando na marcação russa. E o contra-ataque russo é muito rápido, é o segundo quarteto, já meteu esse gol, já lançou, saiu ali o goleirão. Já sobrou com ele, é o Martim, já voltou pro gol, não deu certo não, viu? Olha a República Tcheca, quem sabe agora! Gol!
República Tcheca! Tava lá o camisa número 4, David Drozd, vartou pro fundo da rede. A República Tcheca diminui. Tem jogo, Ricardo Fontinelli. Tem jogo, não tá morta a República Tcheca. Falei mesmo quando tomava aí os 3-0. Não tá morta, vai lá. Não tá morta a República Tcheca, tá viva no jogo, tá jogando de igual pra igual. A Rússia teve aí um lance com o goleiro, o Ilha, né? Que aceitou um chute lá e fez 3-0. Mas tá valendo aí, cara. A República Tcheca tem grande chance de chegar, empatar e até mesmo virar. Eu ainda aposto numa classificação da República Tcheca, Rondinelli. Você apostou muito bem quando falou da fragilidade do segundo quarteto russo. E é ele que está em quadra e é ele que sofreu o gol. Porque até mesmo porque o primeiro gol da República Tcheca, o terceiro gol da Rússia, foi uma falha de estratégia do goleiro Linha, que agora volta para a quadra nesse momento, o camisa número 6 ali da República Tcheca, que é o Matej, e eles vão para o jogo agora nessa estratégia novamente. Na primeira vez deu errado, era para estar 2-1, agora está 3-1, mas vamos para o jogo. República Tcheca desce, vai tentar diminuir, faltando 13 minutos e 40 segundos para o término da partida, vai tentar a bomba! Soltou o porrete ali, o goleiro estava atento, Ilia, andou para a lateral. É um novo jogo, já temos aqui no ginásio Goiânia Arena totalmente o contrário daquilo que vimos no primeiro tempo. É uma nova partida e a República Tcheca vem. Tá valendo vaga na grande final. Daqui a pouco teremos Brasil e França para ver quem será o outro finalista. Aqui vai dando Rússia. Vence por 3-1. Já tocou do outro lado ali para o Jan. Jan Kramer voltou no camisa número 6, que é o Matej. Atravessou do outro lado. Recebeu o número 13 ali, o Mitchell. Já viu aqui o goleirão Matej. De um lado para o outro, para o Jan. Tenta de todas as formas. Se fizesse um gol agora, o ginásio vinha abaixo. Meu Deus do céu, mudaria a história do jogo. Tentou! Um toque rápido ali. Fez o passe o Pavel. Não conseguiu chegar a tempo. O camisa número 13. Que é o Mitchell. Não deu em nada o contra-ataque russo. A República Tcheca. A Rússia que está com dificuldades para sair com a bola. Agora a posse de bola. Ó, certinho, mandou para lateral ali para não se complicar. Igual complicou da outra vez, o Kramer. O jogo é outro, a Rússia já não tem a posse de bola. A posse de bola agora é da República Tcheca. Apesar de quem tá no ataque é a Rússia. Vai pra cobrança ali, o camisa número 6, Nikolai. Chegou batendo ali o Serguei, já voltou o outro quarteto. O quarteto titular russo é que está em quadra, Ricardo. Sim, Rondinelli, foi forçado a voltar aí o treinador da Rússia, forçado a voltar o quarteto principal e agora vai pegar aquilo que eu falei no início, as pernas. Vai ter perna pra correr contra a República Tcheca, que tá revezando, que vem com o goleiro Linha? É isso aí, não pode perder não, meu. Não pode perder não, já tocou ali atrás. Recebeu o Michael, lançamento na frente, não conseguiu chegar o camisa número 4, David Drozdov. Você está no DMTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário 2016, você não perde nada, acompanha tudo aqui no DMTV, a sua TV na web. Olha que lançamento, vai fazer mais um, falta... Tá de brincation with me. Brincation with me. O camisa número 15, Ivan. Chega na cara do gol sem habilidade nenhuma. Fez o que qualquer um fazia. Fez o comum. Chutou em cima do goleiro da seleção da República Tcheca e ainda cometeu a falta, Ricardo. Sim, ele montou ali e fez de cavalinho o goleiro da República Tcheca agora, o Ivan. E olha a República Tcheca no ataque! Cadê o cartão? Cadê o cartão, hã? Eu quero ver o cartão. Ia sair na cara do gol. Ah, ficou barato, Fontinelli. Só amarelo pro camisa número 6 ali, o Nikolai. Ficou muito barato. Ia sair na cara do gol, atleta da República Tcheca. O Nikolai segurou, caiu por cima dele. Fez mais um cavalinho. Tá querendo montar a cavalo a seleção russa aí. E evitou um ataque perigosíssimo da República Tcheca. Faltando 12 minutos, 7 segundos para o término do jogo. Vai se definindo o primeiro finalista do Campeonato Mundial Universitário 2016. Neste momento, a Rússia vencendo por 3-1 e é ela quem vai dando o ar da graça de marcar a sua presença na grande decisão. Daqui a pouco teremos Brasil e França para sabermos quem será o outro finalista. E nisso a Rússia desce, tocou ali atrás ali com o Ivan. Ivan encontrou o Serguei, Serguei já deu no Nikolai. Tocou de um lado para o outro, a Rússia bate bola no campo defensivo. República Tcheca não dá espaço. Tentou ali o contra-ataque e levou, vai sair na cara do gol. Defendeu, Martin. Defesa espetacular, tirou o espaço, fechou o ângulo. Camisa número 14, Martin fazendo uma bela defesa no chute do 15, Ivan. Linha de fundo,
Reposição bola, tiro de canto. Nicolai já tocou ali, chegou ali atrás o Serguei, recebeu, vai dar na cara, vai dar na bola. Ameaçou, tocou do lado para Nicolai, que tem do outro lado ali o Ivan, ele quem recebe. Pediu e recebeu. Atravessou do outro lado, Nikita tá lá do outro lado, o capitão Nikita, e a bola é para ele. Já recebeu ali também, marcado, se livrou da marcação, recebeu nas costas, a bola se perdeu pela linha lateral. Reposição bola para a República Tcheca. Sim, Ricardo. Então, Rondinelli, é uma característica ofensiva aí do Ivan chegar na cara do gol e fazer. Errou já duas grandes oportunidades, provavelmente já pelo cansaço. E a República Tcheca agora chega, vai tentar ali, quem tá na bola tentou o passe ali, era o camisa número 4, o David Drodz. Não deu certo, voltou no campo de defesa. Olha o camisa número 10 aí, o Maruk. Na verdade é o Thomas Vanuk. E a República Tcheca, perna esquerda na bola, ela foi por cima. DMTV, a sua TV na web. Já tocou bola ali, reposição russa, que vence pelo placar de 3-1, vai garantindo vaga na grande decisão. Faltando 10 minutos e 46 segundos. República Tcheca vem no contra-ataque com o Vanuk. Opa! Pois na frente ali recebeu uma trombada. Apenas uma proteção, ombro a ombro, do número 6, Nicolai. A arbitragem compreendeu da mesma forma. Reposição bola para a seleção do presidente Vladimir Putin. Agora vamos ver ali, rapaz. Olha lá, voltou o segundo quarteto. Pode anotar, já pode deixar definido. Artem, Ruslan. Não era o Ruslan, não. Quem estava na bola era o número 5, Davidov. Ruslan tentou receber, só que o camisa 9 da República Tcheca, que é o Jan Ovacic. Ovacic. Ovacic, olha a Rússia chegando! Olha o contra-ataque da República Tcheca, quem sabe agora? Tocou na frente, vai bater, fez o corte, bateu, ficou na marcação. Quem desce agora é a Rússia no contra-ataque, transpôs a linha que divide a quadra. Vai fazer o gol ali? Não! Tinha oportunidade de fazer o gol, se embananou com a bola. República Tcheca agora vai fazer, ficou no peito do goleiro. É Laika, Ruslan. Quem desce agora é a Rússia no meio de dois, está marcado. Voltou um pouco mais atrás, tranquilizou o jogo com o Artem. Já voltou no goleiro ali, Lilian. Vai dar um tirambaço para frente, de cabeça ali, quase se atrapalhou todo o camisa número 5, que é o Davidov. Do outro lado, Artem recebeu, já tá na quadra número 2, Andrei Sokolov. Olha o gol agora, providencial, camisa número 14, ui. O goleiro Martins chegou ali providencialmente. Olha aquilo que você falou, Ricardo, o giro da República Tcheca, o novo quarteto em quadra. Sim, entrou um novo quarteto agora da República Tcheca, que aquele quarteto que estava, tinha começado a sentir as pernas também, a Rússia trocou o quarteto, e por mais que caiu a qualidade técnica, estava com a bola nos pés, estava tocando mais a bola, e não é o jogo que interessa para a República Tcheca, porque já sofreu 4 faltas aí, então tem que sofrer a 5ª falta, para talvez aí no tiro de 10 metros, reverter e mudar a história do jogo. República Tcheca que precisa de 2 gols para levar esse jogo, pelo menos para a prorrogação. Menos 2 gols para levar para a prorrogação. Temos 9 minutos e 35 minutos, segundos ainda restantes. Tem muita bola pela frente. E a República Tcheca agora apertou a marcação. Se não vai na técnica, vai na força. A Rússia toca a bola na quadra defensiva. Artem. Voltou um pouco mais atrás para Skolov. Skolov para Artem. Quem recebeu foi o Roislão. Ih, que bolão do Roislão. Vai fazer o golaço. Perdeu. O Ruslan deu um passe açucarado pro Davidov e a bola acabou saindo à esquerda do goleiro Martinho. MTV, a sua TV na web. Um forte abraço para você, internauta. Obrigado pelo carinho da sua audiência. No dmtv.com.br, o nosso site, o nosso canal no YouTube, DMTV, no Facebook, DMTV Online, no Instagram, DMTV Goiânia. Campeonato Mundial Universitário 2016, você não perde nada aqui no DMTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário de Futsal, que tem a organização da Federação Internacional do Desporto Universitário, a Confederação Brasileira do Desporto Universitário e o apoio Federação Goiana do Desporto Universitário. Seduce, Secretaria de Desporto. Olha a República Tcheca, bateu com os pés. Chegava com condições o número 13 ali, o Mitchell Rowley. Bateu com os pés, estava atento o goleiro Ilia. E defesa, Ricardo. Uma grande defesa, fez uma bagunça ali, uma lambança a seleção da República Tcheca na hora de
trocar ali o goleiro com o goleiro linha, não tinha vestido a camisa ainda, vestiu dentro da quadra, não entregou o colete, cartão amarelo. Cartão amarelo. Olha lá a arbitragem então, acabou. Ficou meio confuso ali, mas quem acabou recebendo o cartão amarelo foi o número 8, Stragic. Vai para a reposição de bola, a República Tcheca está com a bola ali, o camisa número 5, que é o Pavel Drozdev. Toca a bola ali agora o goleiro Linha, faltando 8 minutos 26 segundos, vai pro tudo ou nada, vai pro tudo ou nada. E agora? E agora? Elia, é todo dia não, hein? Tá de brincadeira comigo, usar o goleiro Linha num contra-ataque e dar um chute desse sem força, proporcionando risco. Mas desce ali, República Tcheca tentou por cima, percebeu o goleiro Linha adiantado, o camisa número 4, o David Drozdov. Acabou indo por cima. DMTV, a sua TV na web. Faltando 8 minutos 5 segundos para o término dessa partida. Vai se definindo o primeiro finalista. Por pouco ali, hein, Ricardo Fontinelli. Se esticou todo ali o camisa número 5, o Pavel. Quase recebeu nas costas o Artem. De um lado para o outro, seleção russa. Tentou o toque ali, acabou sobrando com Roslan. Tranquilidade total, vence por 3-1, deixou a bola sair, faltando 7 minutos 52 segundos. Já tocada a bola, já reposição para a Rússia, toca na quadra de defesa. Tentava a saída de bola ali, que tocou no David Drozd. Né? Vamos complicar para o internauta, não? Elia, deu um chute pra frente, sobrou, vai chegar a Rússia, driblou para um lado, para o outro, bateu! E agora o contra-ataque, não, já ficou na marcação. Carregou, perna esquerda na bola, foi pra dentro. Drozdov tentou ali, chegou. Pôs ordem na casa, Ruslan. Aí o contra-ataque rápido, recebeu o Artem, não chegou nela. Não chegou nela, mas vamos ver o que a arbitragem vai marcar. Tiro de canto favorecendo a Rússia, mais do que rápido, chegou ali o Skolov. Camisa número 2, é ele quem vai pra cobrança. Já cobrado, ficou na marcação, bateu de novo na marcação. Paredão tava ali na frente, camisa número 8. O Mitchell Strage, é ele que tocou, bateu! Tirou da cartola esse chute aí, hein, Ricardo Fontinelli? Tirou da cartola, quase pegou o goleiro da República Tcheca ali, precavido, né, e acabou fazendo defesa em dois lances, tranquilo, saiu e já entregou a bola à República Tcheca. Esse não é um jogo interessante para a República Tcheca, tem que manter a bola nos pés, buscar e sofrer a quinta falta, e até mesmo jogando com o goleiro Linha, talvez chegar no segundo gol e ir pra cima da Rússia. E olha a Rússia vem no contra-ataque, driblou, vai fazer um golaço! Que é isso? O capitão número 4 ali, o Nikita, chegou a tirar o goleiro da jogada, o Martim, mas na hora de mandar pro fundo da rede, não conseguiu porque tinha zaga no meio do caminho. República Tcheca tenta sair, toca a bola na quadra defensiva. Número 2 ali é o Jan Kramer. Avançou um pouco mais atrás, acabou não dando em nada. DMTV, a sua TV na web. Você está na DMTV, a sua TV na web, acompanhando Rússia e República Tcheca. O placar vai marcando 3-1. E daqui a pouco, meu amigo, daqui a pouco não sai da cadeira, não. Pega a Coca-Cola, pipoca, se prepara aí porque teremos Brasil. Brasil e França. E Ricardo Fontinelli, impressão minha, ou a torcida já começa a chegar. Vamos ver esse ataque da Rússia. Já tocou atrás ali. Não deu certo, República Tcheca retomou, pode diminuir agora, bateu, ficou na marcação do Serguei. Ricardo, impressão minha, o torcedor já começa a chegar aqui nas dimensões do ginásio Goiânia Arena. Já começa a chegar a torcida aí do Brasil, ontem tivemos casa cheia aqui no Goiânia Arena, hoje provavelmente teremos mais um dia de casa cheia, vai chegando lá a seleção da República Tcheca, Rondinelli. Ia chegando, porque houve a intervenção ali. Reposição, bola para a República Tcheca, a bola foi, acabou se perdendo ali no tiro de canto, tá na bola, número 7, o Jost, perde por 3-1, opa, houve um princípio de reclamação ali, mas acabou não dando em nada, um toque na mão do ala direito da Rússia, mas a arbitragem compreendeu que não. E vem a República Tcheca, já recebeu o Jost, já pode tocar mais no meio, foi isso que aconteceu, tocou ali pro Rowley. Jost pro Rowley, infiltração, tocou por cima. Olha a bola! O Elia saiu. Contra-ataque russo ali pela direita. Ricardo Fontinelli, essa jogada é visível, aquilo que você falou. Cadê as pernas?
Não tem mais perna. Esse aí é o quarteto que mais sofreu o cansaço, mais sentiu o cansaço da Rússia, que é o Serguei, o Ivan, o Nicolai e o Nikita, né? Eles mesmos. São eles mesmos. E agora aí a Rússia tem posição de bola, já tocou ali, passou pelo Nicolai. Já voltou no goleiro Elia, deu um chutão pra frente. Olha a cabeçada do Serguei, ajeitou. Vai chegar ali, chegou batendo! Chegou batendo o Ivan. Tava atento o Martim, mandou pro fundo. Tiro de canto a favor da Rússia, que vence por 3-1. Faltando 5 minutos e 30 segundos. Vai se desenhando, vai se definindo o primeiro finalista do Campeonato Mundial Universitário 2016. E você não perde nada aqui no DMTV, a sua TV na web. Reposição bola pra seleção russa. Tá na bola ali, ó, Nicolai. Número 6. Faltando 5 minutos e 26 segundos. Vai tentar o chute ali, fez o drible. Se perde essa bola ali no bote do Jost. Complicava a coisa, mas não aconteceu. Nikita já voltou ali no Serguei. Serguei no Nicolai, Nicolai no Ivan. Brigou, ganhou do primeiro, ganhou do segundo. A arbitragem entendeu como falta a chegada do número 10 ali, o Vanuk. E o Nicolai já conversa ali com a arbitragem, vai vencendo pelo placar de 3-1. A Rússia faltando 5 minutos, 11 segundos. Que maravilha de jogo. Falta já cobrada, Ivan. Um pouco mais atrás ali pro Serguei. Serguei mandou o time ir pra frente. Gesticulou. Nikita é o capitão. Tocou do lado para o Nicolai. É ele pra bola, já deu no Ilan. A Rússia toca a bola na quadra defensiva, né? Tá com o resultado na mão, vencendo por 3-1. Olha que passe, já conseguiu chegar, tocou, perfeito, vai fazer, limpou, vai fazer o gol! O gol da Rússia! Que jogada, Ricardo Fontenelle, só teve o trabalho de mandar para o fundo da rede. Que é isso? Eu vou te contar um negócio, viu? Golaço ou não, Ricardo Fontenelle? Um belo gol da Rússia, um gol merecido, soube marcar, soube atacar na hora certa e contra-atacar na hora certa, envolveu ali a marcação da República Tcheca e acabou chegando no seu quarto gol. Agora, Rondinelli, eu vou ter que voltar atrás do meu comentário, pedir desculpa aí, pois eu errei, a República Tcheca não tem futebol para reverter esse placar aí. Vai colocar goleiro linha agora? Agora? Passou 4 minutos sem goleiro linha, com placar de 3-1? Tá faltando 4:30? Não. Não chega mais, não. Não tem futebol pra chegar, Rondinelli. Verdade, então. Tá aí o comentário do Ricardo Fontenelle. Terceira intervenção do goleiro linha. A primeira já tomou-lhe um gol. A segunda não deu certo e agora vai pra uma terceira tentativa, faltando 4 minutos e 17 segundos para o término do jogo. Vai se desenhando o primeiro finalista do Campeonato Mundial Universitário 2016. A Rússia vai vencendo por 4-1. Daqui a pouco teremos Brasil e França. Vamos saber quem será o outro finalista dessa competição, que você não perde nada, porque você está no DMTV, a sua TV na web. República Tcheca desce, toca a bola de um lado para o outro, já tentou ali, um chute despretensioso, porém sem direção do Drozdov, David Drozdov, da República Tcheca. 3 minutos e 51 segundos. Toca a bola no campo de defesa, já está novamente em quadro, novo quarteto. E assim a Rússia vai girando. Ainda não havia entrado na partida, o camisa número 14 ali, que é o Budin. Agora ele está no jogo, até ele foi pro jogo. Vai lá, Budin! Acabou o jogo ou não? Faltando 3 minutos e 36 segundos, enquanto tiver segundos de posse de bola. Olha aí, vai tentar... Opa! A arbitragem disse que não houve nada. Olha, os russos vão à loucura. Vai invadir a quadra, vai invadir a quadra. Olha lá. Que isso, rapaz? Ricardo Fontenelle, o comentário é seu. Foi muito malandro agora o fisioterapeuta ali da Rússia. Viu que o contra-ataque vinha 4 contra 3 da República Tcheca, levantou o banco inteiro da Rússia gritando e ele invadiu a quadra. E o árbitro foi obrigado a parar o jogo e, pelo visto, vai ficar na conversa ali. Ele tá atendendo lá, mas sinceramente foi muito malandro. Entrou no jogo, entrou com bola em quadra. Ele quase que vestiu a camisa vermelha ali, a camisa grenada da Rússia, e entrou em quadra para marcar. Impediu o contra-ataque da República Tcheca e olha lá. Não era nada de grave, Rondinelli. Foi pura malandragem. Ele sabia. É
não é bobo nem nada, né? Percebeu o contra-ataque, seria um 4 contra 1. Ele fez uma pressão na arbitragem ali que até nós sentimos pressionados. Mas acabou ali ficando a bola para a Rússia. A Rússia acabou fazendo um fair play, não falou nada. Simplesmente seria um gol da República Tcheca. Vai pro jogo. A República Tcheca ainda tenta seus últimos esforços ali. Faltando 3 minutos, 12 segundos para o término da primeira semifinal. A Rússia está com um pé na semifinal, aguardando o vencedor de Brasil ou França, que daqui a pouco estarão em quadra. Recebeu ali o goleiro Martin. A República Tcheca já fez o lançamento. Recepção ali do Matos Kubelka. É ele quem está com a bola, Kubelka. Já jogou para um lado, jogou para o outro. Percebeu o Vanuk livre. Ele que tocou já recebeu. Foi para cima de um, do dois, do segundo, terceiro. Tomou uma travada. Aí da bola continua com posse de bola. República Tcheca que deu uma bomba. Bateu de esquerda ali o Patrick Mazik. Patrick Mazari. E a bola foi para o fundo. Já repulsou em jogos russos. Olha ali o Bolden. Ei, Bolden. Ele não leva muito jeito pra coisa não, viu? Por isso que ele entrou faltando 2:31. Hoje é dia de maldade. Faltando 2:31, o treinador colocou o Bolden, porque hoje é dia de maldade. Mas pelo menos tá jogando, né? Ele vai poder chegar em casa e falar, eu joguei a semifinal do Campeonato Mundial. DMTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário 2016, você não perde nada. Obrigado pelo carinho da sua audiência, internauta. Forte abraço pra você. É por você que estamos aqui. Esporte especializado, vôlei, futsal, basquete, handball. É com a gente mesmo. Olha ali o Bolden. Aí metendo o gol mais bonito do jogo, hein? Ricardo Fontinelli. Ia queimando a língua do narrador. Chegou, pegou de primeira, mas estava esperto a marcação da República Tcheca, afastou o perigo. Afastou o perigo. E quem desce é a República Tcheca, faltando 2 minutos, vai acabar o jogo aqui no Ginásio Goiânia Arena. É o Campeonato Mundial Universitário 2016. Tentava ali o número 5, o Drozd. Pavel Drozd foi travado, tiro de canto, já cobrado. Goleiro Linha. Vai goleiro Linha, mostra por que você está aí. Gira de um lado para o outro. Ih, tô te falando. Ele não podia tocar na bola. Tem isso, né? Se ele tocasse... E o número 8 da Rússia ali estava atento. O Yanar já falou. Ó, segundo toque. Goleiro Lian. Aí tentaram um balãozão ali. Já fez o passe. Tentava o domínio ali. Os Kolov. Não deu em nada. Já voltou o goleiro Lian. Olha que jogada, vai no contra-ataque, passou, meu Deus do céu, apostou a corrida com a bola e perdeu a camisa número 4, David Drozd, não deu em nada o contra-ataque da República Tcheca, vai acabar o jogo, a Rússia vai pondo um pé, o pé na decisão, 4-1, já está na decisão, olha o Serguei ali, vai entrar de goleiro Linha, pra quê? Pra tirar onda? Só se for, né? Observação aqui do Ricardo Fontinelli, precisa, prestando atenção no jogo, já percebeu ali, e lá vai ele. Só que quem entrou ali foi o camisa número 9, o Ruslan. O técnico Genadi conversa ali com o Serguei. Faltando 1 minuto, 4 segundos. República Tcheca vem. Tá ali com a bola o Jan. O Jan Kramer. Número 2. Recebeu ali o Padov. Pavel já tocou ali pro goleiro número 6. É o goleiro Linha, o Matej. Gira de um lado pro outro, vai dando Rússia, 43 segundos, uma bomba, não deu em nada. Tentou surpreender ali o Matej, que é o goleiro Linha, não deu em nada. Vai acabar, 33 segundos, a Rússia está na grande decisão. Ricardo Fontinelli, olha a República Tcheca ainda tenta, de um lado pro perdeu a bola, vai fazer mais um, olha o gol! Bobeira, num vacilo de